Olá pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês como você consegue combater e eliminar esse problema que acontece aí muito comum em tomateiros, pés de batata, melancia, melão e até em cítricas também. Muito comumente conhecido como larva minadora ou mosca minadora. O que que causa isso nas nossas plantias e como que a gente consegue resolver os probleminhas aí? Eu sou o Márcio, você está no cantinho de casa, então cheio de enrolação e vamos para o conteúdo. Em primeiro lugar, esse problema é causado, pessoal, pelo depósito de ovos nas folhas da sua planta. Existe uma pequena mariposinha que pode botar, existem também moscas também que podem botar esses ovos. Esses ovos, eles fazem essas lacunas, que são esses caminhos, tá vendo? Eles fazem vários caminhos aí nas folhas. Tomateiro, então, é muito comum, apesar de aqui no cantinho de casa é muito difícil ter esse problema com larva minadora. Olha só como é que eles deixam aí o aspecto das folhas. Bem feinho mesmo, né? Muito importante que você saiba como funciona o ciclo de vida desse animal aí, para você saber como combater e como evitar. Se você quiser pular para o final do vídeo para você pegar as dicas de como resolver o problema, você pode pular. Mas eu recomendo extremamente que você assista aqui o vídeo para você entender como que funciona o ciclo de vida dessa praga para você resolver de vez e não ter esse problema mais. Como é que funciona? Ela bota os ovos na superfície aí da folha, principalmente folhas jovens, e ela se desenvolve de 1 a 2 dias, eclode e vai fazendo esses caminhozinhos na folha da sua planta. Para terminar o ciclo dela, para fase adulta, ou ela eclode e vai para a terra, ou ela fica alojada aí na planta, eclode para virar um inseto adulto. Uma boa notícia é o seguinte: se for no local na temperatura esteja em torno de 26 graus ou mais, a mosca adulta ela vive em torno de 7 dias. Agora, se for temperaturas mais amenas, ela vai viver em talvez aí até 28 dias. Então, se você controlar esse ciclo de vida, você já consegue resolver grande parte do problema. O que que você vai ter que fazer? Existem aí armadilhas, igual eu estou mostrando aqui para vocês, que você consegue combater e grudar essas moscas e essas mariposas. Você consegue também combater diversas outras pragas. Gastar em torno aí de 10 reais para você comprar esse material aqui. Essa cor atrai esses insetos e eles posam lá achando que alguma superfície para poder se alimentar, eles grudam e acabam morrendo com o tempo. Agora vamos passo a passo para você resolver de vez esse problema e ter sua plantinha aí linda, maravilhosa. Olha, eu tô com esse pezinho meu de tomate aqui, ele nasceu aqui por acidente, ele tá aproveitando aqui a adubação do meu pezinho de figo. Esse é um pezinho de figo, tá? Vou mostrar aqui para vocês rapidinho aqui. Ele tá aproveitando aí a adubação do meu pezinho de figo e acabou se desenvolvendo muito. É importante ressaltar, pessoal, que quando a larva está nesse estado aqui, que ela está na folha da sua planta, independente do produto que você utilize, é muito difícil você conseguir atacar ela e matar ela, porque ela está difícil da superfície da pele aqui da folha da planta. Então vai ser muito complicado de entrar algum veneno aqui para poder matar ela. Além disso, essa abertura que ela faz aqui na folha, ela propicia a invasão de outras pragas para poder atacar a sua planta. Mas então, como você consegue resolver o problema? Então aqui eu já vou remover as folhas afetadas, ok? Pois removendo essas folhas, você acaba com o ciclo de desenvolvimento da praga. Mas mesmo assim, a gente tem que eliminar moscas, né, adultas, moscas e mariposas adultas. Então aqui eu já fiz a limpeza de todas as folhas, olha a quantidade de folha que eu retirei, pessoal. Lembrando que aqui o meu pezinho de tomate estava com uma infestação, né? Olha só a quantidade de folhas aí. Interessante, quando você tem problema com formigas, as formigas elas costumam comer os ovos aí dessas mariposas, dessas moscas também. Agora, o que você tem que fazer com essas folhas aqui? Você vai pegar isso aqui e vai jogar em um saco plástico, amarrar e jogar no lixo, longe das suas plantas, ou o que que você vai fazer? Você vai pegar isso aqui e vai queimar. Por quê? Para você impedir o ciclo reprodutivo da mariposa e da mosquinha aí minadora, ok? Então, para fazer nossa receitinha maravilhosa, o que que você vai precisar? Você vai precisar aí de meia tampinha de óleo de neem. É muito importante você misturar os ingredientes nessa ordem que eu vou passar aqui no vídeo para vocês, ok? Aí meia tampinha de óleo de neem. Adicionar 5 gotinhas de detergente. Não precisa ser detergente neutro, não. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Você vai deixar curtida e alho no álcool. Pode colocar 5 dentes de alho
para 500ml de álcool, pode ser álcool 70. Você vai colocar 3 tampinhas, tá? Eu vou colocar 3 tampinhas. 1, 2, 3. Márcio, por que é importante a ordem? Pessoal, a ordem é importante, pois o detergente ele vai misturar aí junto com o álcool para emulsificar o óleo, entendeu? Fazer com que o óleo se torne uma camada só, uma fase só, para a gente poder aplicar a nossa receitinha nas plantinhas. Por fim, aqui nós vamos adicionar 500ml de água. Ok? E já podemos aí misturar. Ele vai ficar com essa coloração aqui mesmo, tá? Mais clarinha. Aí você já pode colocar no seu pulverizador. Pessoal, de todas as receitas que eu já utilizei aqui no cantinho de casa, a única que funcionou até hoje para eliminar aí a mosca minadora foi essa aqui. Nenhuma outra receitinha que eu utilizei funcionou. Se você tiver outra receitinha que funcionou para você, deixe nos comentários aqui para mim, pois você ajuda também várias outras pessoas aí a resolver esse probleminha. Aqui já tá bom. Eu vou fechar aqui pra gente já poder sapeca iaiá lá no nosso pezinho de tomatinho e ele vai ficar lindo. Bora lá, que eu tô chegando aqui nos pezinhos de tomate, cheio de tomates, né, coitadinho? Mas eu retirei todas as larvas minadoras aí das folhas, né? Então aí que agora é só aplicar em todas as folhas de forma generosa mesmo. Pode aplicar com vontade mesmo, todas as folhas. E é importante que você aplique em todas as áreas da sua planta. E é interessante que a larva minadora, ela também dá em cebolinha. Não sei se você já viu, vou deixar uma foto aí para vocês verem. Ataque de larva minadora na cebolinha. Que a gente aplicou em todas as folhas. Márcio, e eu tenho que aplicar essa solução de quanto em quanto tempo? Você vai aplicar isso aqui de 2 em 2 dias nas suas plantas. Lembrando que após o momento que acabar de não vai ter mais larva minadora nas suas plantas, você pode parar de passar. Então, você vai aplicar de 2 em 2 dias. Viu que não está acontecendo mais? Você pode interromper. Ou então utilizar uma vez por semana para você não ter mais esse problema aí. Isso aqui, além de afastar, vai eliminar as moscas e as mariposas aí, minadoras. E você vai ter sua planta linda, maravilhosa aí. Gostou dessa dica? Não esqueça de deixar o like, pois você contribui bastante para o trabalho aqui do canal do Cantinho de Casa. Lembrando que aqui a gente tem vídeo novo toda quarta e todo sábado a partir das 10 horas aí para você. Então, aquele abraço aí para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!